Olá, tudo bem? Eu sou o William Silva. Hoje eu estou trazendo para vocês o tutorial do fundo de pregação, né, com a melodia da música Lindo És, ok? Música bem fácil, quatro acordes, tá? E eu vou mostrar aqui para vocês aqui uma possibilidade bem legal aí da gente tocar esse louvor, ok? Para fazer um fundo aí, para você poder aí fazer aquela cama, tá? Para o pastor que está na sua igreja aí, ou de onde você estiver tocando, pregar, tá bom? Eu tô rindo porque eu tô falando e tem um BTV cantando sem parar aqui. Espero que vocês estejam ouvindo aí também para eu não passar como doido, né? Não esquece de deixar o teu like, tá bom? Se inscrever no canal, ok? Ativar as notificações aí. Se você quiser ser meu aluno, tá? Entra no link abaixo aí que eu tenho uma condição especial para você ser o meu aluno VIP. Ok? Quer ser VIP? Clica no link abaixo aí na descrição, tá bom? Vamos lá então. A configuração que estou usando no Privy aqui é um piano acústico, tá? O piano 1 dele mesmo. E um soft pad, ok? Eu também estou com planos de fazer uns pads aí de sustentação aí para disponibilizar de graça no canal aí, tá? Se vocês acharem legais aí, legal a ideia, tá? Comenta aí, tá bom? Vamos lá. Lá menor. Fá maior, Dó e Sol, ok? Eu vou tocar aqui uma vez para a gente ter uma ideia aí, tá? Do que eu quero mostrar para vocês. Vamos lá? Depois dessa tem a segunda parte, né? Vamos ver como é que vai ficar. Então, vou fazer dessa forma e depois eu faço de uma forma mais simplificada. Vamos lá? Primeira parte, que é do Lindo És, né? Eu vou passar aqui do jeito que eu toquei e vou simplificar, tá? Eu toquei aqui, ó. Baixo oitavado, tá? Beleza, ó. Eu peguei o Lá menor, tá? Tirei a quinta daqui e joguei pra cá, ó. Então, deu essa inversão na mão direita, tá? Pra melodia ficar na ponta, tá? Pra aquele que é aluno do curso. Então, essa aqui é uma aplicação do chord melody, ó. Ok? Vou repetir, ó, bem devagar, ó. Ok? Cai no Fá. Sol, beleza? Vou fazer bem devagar. Vamos lá. Agora eu vou simplificar a primeira parte, tá? Como que vai ficar simplificado? Você vai fazer tônica e quinta aqui e ele vai vir com a melodia aqui, tá bom? Eu vou subir um pouco aqui, tá? A oitava, porque senão vai ficar muito grave, né? A gente pode vir pra cá, ó. Vamos pegar? Tocou Lá menor.
vou fazer com o dedo. Cai no Fá. Fazer bem devagarzinho agora. Suavidade, tá? Vamos agora para outra parte, que é o Me Leva à Sala do Trono, ok? Os acordes são os mesmos, então a gente pode começar por aqui, ó, tá? Eu vou fazer oitavado aqui e vou fazer tudo na região aguda, depois se quiser fazer na grave, só mudar, tá bom, ó? Então, ó. Me leva devagar. E agora a gente vai fazer da forma simplificada. Vamos lá? Vou pegar a mesma ideia, tônica e quinta. Esqueci de falar que essa parte do Me Leva, tá? É Lá menor, Fá, Dó e Mi menor, ok? Só para corrigir aqui, tá? Para que não haja nenhum mal entendido. Vamos repetir. Simplesinho, tá? Você usando com pad, tá? O legal do fundo de pregação é você deixar rolar um pouco, tá vendo? Tá vendo? Olha essa ideia, ó. Cai um acorde. Ou você faz. Tá vendo? Então, de novo, ó. Cai no acorde. 2, 3, 4. Vai pro outro acorde, ó. Aí não faz nesse, cai nesse. Faz nesse, ó. Tá vendo? Você alterna a ideia do dedilhado, ó. Pra já começar dando um clima, ó. Conseguiram pegar, ó? 2, 3, 4.
dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Ok? Só que é só uma ideia, tá? Bem simples, que é para vocês não entrarem direto na melodia, entendeu? E aí depois que já tá rolando o clima, você pode vir, entendeu? Você pode até criar coisas novas, né? Ok? Bom, agradeço você aí por ter visto esse vídeo, tá? Queria mandar um abraço aí, um salve aí para uns amigos aí, né? Ed Araújo aí, meu parceirão aí, né? Companheiro, ok? Também queria mandar um abraço aí para o Juliano, que é o meu suporte do curso de teclado online. Ele trabalha comigo no curso, dando suporte aos alunos, tá bom? Um abraço para você, Juliano. Chamo ele carinhosamente de Juju, né? Também queria mandar um abraço aí para o Ítalo. O Ítalo, ele é o administrador do grupo no Facebook Tecladistas Cristãos, ok? Ítalo é meu parceirão aí, meu amigo também. Aí um abraço para você, Ítalo. Tá bom? E um abraço para todo mundo aí, né? Para todos os meus alunos dos grupos VIP 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá bom? E você que não é VIP ainda, vem ser VIP também, ok? Um abraço para todos vocês, tá? Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, tá? Deus abençoe. Tchau!